Fala, galera. Aqui sou eu, né? professor Alex Anderson. Hoje eu trago para vocês né, a correção do Pet 4, 2021, terceiro ano, Ensino Fundamental Geografia, Semana 5. Mas antes de começar a correção, se inscreve no canal alguma 400 mil inscritos, o botão não vai te morder. Deixa o um super like aí no vídeo, compartilha com todos os seus amigos. Bora também se inscrever no canal de jogos Alex hein? Bora ver o professor jogando ps 5, né? Link na descrição do vídeo. Bora pro TikTok? Me segue lá, arroba Bora demagar mais o um PET 5, vem comigo. Semana 5, unidade temática, natureza, ambiente e qualidade de vida. Tema Atividades Econômicas, da Almarida, do nosso de se eu ficar para responder qualquer questão, terceiro ano. Atividade 1, um, depois de ler o texto, responda. Na cidade onde você mora, qual ou quais atividades econômicas são as mais importantes para o desenvolvimento social? Resposta é pessoal, né? como comércio, indústria e construção civil. dois observe a imagem abaixo e responda sobre as etapas indicadas no esquema. Né? um produção de leite. 2, resfriamento do leite para a realização do transporte. três transporte do leite para a indústria. Quatro, análise e tratamento do leite. Cinco, leite é colocado na embalagem. Seis, o leite é transportado para o varejo. E sete, consumo do produto pelo consumidor, né? Três, procure no caça da palavra o nome de 10 produtos industrializados e né? Então, bora lá, ó. Ó a vassoura aí, o primeiro que encontrei. Depois a linha, as geleias, tecido, sucos, macarrão, doces, açúcar e cera. Pausa aí e confere com vocês, tá? Aqui embaixo não tem fubá, hein, gente? Ainda encontrei o um fubazinho aqui, beleza? Quatro agora, escreva o nome dos produtos que você encontrou e a matéria-prima de cada um, né? Então, botei aqui, ó: vassoura, madeira e palha, linha, e algodão, geleias, frutas, né? Tecido, algodão, sucos, a fruta, né? Macarrão, trigo, doces, frutas e açúcar, açúcar, né? Cana, cera, parafina e o fubá, o milho, né? Então é isso, assim, né, gente? Um sinal de correção de PET 4, 2021, terceiro lance do fundamental, Geografia Semana 5. Garantiu aquele 10 é um maroto? Bora a gente, toda semana 5. Olha o playlist aí, ó. Vai lá ser é feliz. Escreve no canal. Rumo a 400 subscritos, hein? Também escreve no canal Jogos Alex hein? Link na descrição do vídeo. Bora ajudar a pessoa a chegar a 10k. E usa meu código no Kawai. Bora ajudar a pessoa ganhar o um dinheirinho, né? Bora juntos aí, né? Amassar todos os pets sem atraso. Aqui o professor Flash do Pet. Sonhou, acordou, levantou, já tem correção, né? Bons estudos.